não é possível. Ai, não é possível. Acho que eu fiz e não deu certo. O outro também tá ruim, mas também. Deixa eu ver. Eu não sei o que eu fiz. Ai, não vou gravar. Eu vou gravar um vídeo. Ai, tá ruim. Né? Ai. Eu não sei o que eu fiz. Não sei. Não sei o que tem. Oi. Deus vai. Deu calor, aflição, mas tá borbulhando. Minha barriga tá doendo. Não é possível. Eu não sei o que eu fiz. Ai. Minha barriga. Só bufinha.
legal, hein? Tá mostrando. Ai. Ai. Olha, não envenenou o corpo. Bem embaixo. Bem aqui na sua cara, na sua boca. Sim. Calor. Normal isso tá acontecendo. Seguiu. Seguiu acontecendo. Isso. Tá normal. Olha. As coisas só começam comigo. Acho que a comida que eu fiz não é possível. Não sei o que fazer comida. Tem uma comida aqui. Sabe que dor de barriga?
Ai, eu acho que eu vou pro meu quarto, eu tô bem. Vou mesmo. Essa calça tá me incomodando, apertada. Ai, minha barriga tá bem inchada de tanto ar. Doutor, agora deixa eu deixar ficar ali. Ai, minha barriga dói. Gente, o que vocês acham desse peito, né? Ai. Vou mandar um direct pra quem veio mais rápido. Ai. Ai. Ai, que alívio, tá aliviando meu estômago daquela comida. Gostoso, né? Ai, que horror. Ai, que dor de barriga. Que dor de barriga. Seus podres. Seus podres.
Ai, que dor de corpo. Ai, filha, tá barulho. Ui, dor de barriga. Esvaziando. Não me fez bem aquela comida. Não me fez legal. Não sei o que eu errei. Nossa, eu errei cagado. Cadê o fone? Bosta, merda. Ai, que fedor. Nossa, queria tanto que você tivesse aqui sentindo cheiro de pequeno. Cadê minha fedor? Eita, será que vem mais uns, hein? Tá tudo fedendo. Tudo fedendo.
Esses pequenininhos. Esse aqui é que tá assistindo e sentindo o cheiro, tá? Olha que barrigão.